vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Ele foi tentado em tudo, tudo que se pensar na vida, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, pensando na responsabilidade de quem fala ao povo, as pessoas saem de casa, enfrentam trânsito, dificuldades, e tudo isso acarreta a responsabilidade da plataforma, como também do santuário. Dá-nos a graça, Senhor, de sermos recompensados em virmos à casa do Senhor. Só de termos vindo já é uma bênção. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados, sara as nossas enfermidades, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentar. Eu quero tratar de assunto que estabelece uma base para fazer uma oração, orar consciente do que significa orar sem nenhuma condenação. Então, nós vamos tomar aqui a palavra na mensagem Parado na Brecha, Moisés parou na brecha por Israel. Veja só, um homem aplacou a ira de Deus contra o povo. Porquanto eles estavam murmurando, alimentando um espírito rebelde, um espírito de queixa, e quando opera esse espírito, a pessoa ou as pessoas perdem totalmente o sentimento de gratidão. Nada é lembrado do que Deus fez,
no que Deus tem feito, do que Deus está fazendo por elas. É um problema sério a murmuração, muito sério. A conspiração, a murmuração é, podemos dizer, um sinal fatal de morte. Sinal de morte. Portanto, leve a sério. Porque foi o que matou lá no deserto. Foi a murmuração e a idolatria. O que mais provocou a ira de Deus. E Moisés parou. O senhor então tem que me tirar primeiro desse povo. Agora, hoje, se Deus fosse liquidar as pessoas e houvesse um tempo quando Deus tivesse ficado cansado de tratar com nossos pecados, nós constantemente indo errado, quem se colocaria como Moisés hoje a favor das pessoas? Você tem que ter alguém que pare por você. Moisés, hoje, quer dizer, como Moisés hoje, a favor das pessoas, quem poderia se colocar? Onde encontraríamos uma pessoa que defendesse ou pudesse defender, que Deus aceitasse como ele fez com Moisés? Seria quem? O irmão Brana fala sobre Daniel Cury. Ele foi salvo quando o Senhor Jesus disse: Pai, perdoa. Ele parou por mim lá na terra. E a própria vida de Moisés na terra significava tanto para Deus que isto impediu a ira de Deus. E Deus não passava sobre Moisés. Isto sempre foi um quebra-cabeça para mim até eu. Certo dia, em revelação da Escritura, veio este pensamento a mim. Que vê você, Moisés, em ação, estava de todos os modos substituindo, se pondo no lugar entre o povo e Deus. Ele era o tipo de Jesus Cristo. Ele era um tipo de Jesus Cristo. E quando Deus ia tirar a vida de todo mundo, os murmuradores, e
destruir o povo. E todos os pecadores e condenados a morrer. Quando vimos nesta mesma situação deles, na mesma situação, Cristo morreu por todos nós. E Deus não poderia passar sobre Cristo, sendo seu próprio filho. Por isso, estamos amando tanto a Jesus, no mínimo teríamos motivos demais para amarmos a Jesus. Estava pensando, como que é amar a Jesus? Se é amar os seus próprios bens primeiro, em primeiro lugar. E então Jesus deu a si mesmo livremente para que ele pudesse parar a maneira de então. Aí, como Moisés não poderia ter aquilo, feito aquilo. Moisés não poderia ter feito. Deus não tirou porque ele era um tipo de Cristo. Ele não podia ficar sem Deus, sem Moisés, aliás. Não podia ficar sem. Então, portanto, seu sangue não seria suficiente, o sangue de Moisés. Mas Jesus, sendo o sangue de Deus, ele mesmo, o criativo sangue de Deus, Deus simplesmente perdoou toda a raça humana então do pecado, porque tudo isto foi colocado sobre ele, todas as tentações. Ele foi tentado em tudo sem pecado, e ele foi para o Calvário e morreu. Ele morreu. E isso foi na presença de Deus. E sofreu muito. E foi lançado ao inferno, quer dizer, à sepultura. Porque ele era pecado. Os nossos pecados estavam sobre ele. E ali, sendo nosso carregador de fardo, levou nossos pecados ao Calvário, e do Calvário em um inferno. E Deus o levantou no terceiro dia para a propiciação de nossos pecados. Você vai orar com convicção. E hoje, ele é o único mediador entre Deus e o homem. Estamos livres, perdoados e absolvidos. Vamos repetir.
E hoje ele é o único mediador entre Deus e os homens. E estamos livremente perdoados e absolvidos. Deus nem mesmo sabe que alguma vez pecamos. Nossos pecados foram lançados no mar do esquecimento. Nunca mais serão lembrados. Agora, veja que, em que espírito você vai orar. Não podemos fazer isto de nós mesmos. Nós somos finitos. Nós somos finitos. Ele é infinito. Mas nós somos finitos. Em outras palavras, somos carne humana, somos humanos, portanto, finitos. Ele não, ele é infinito. E nós, por sermos finitos, continuamos a lembrar porque não somos suficientemente grandes. Olha, é por causa disso que você sofre condenação, que já foi perdoado lá no Calvário. É por ser finito. Há muitas pessoas, porque o Espírito Santo não acusa, mas elas dão um espírito de acusação. E nunca se perdoam. Embora sendo perdoadas, elas não se perdoam. E nós, por sermos finitos, continuamos a lembrar. Porque não somos suficientemente grandes. Porque ele é tão grande que ele até mesmo esquece que alguma vez pecamos. Nós somos filhos e filhas em sua presença. Essa é a igreja do Deus vivo. Essa é a igreja do Deus vivo. Nós somos filhos e filhas em sua presença. De que maneira você fica na presença de seu pai, de sua mãe? É constrangido? Se tudo vai bem entre si? De que maneira você fica diante de Deus, do Pai Celestial? É constrangido? E todas as coisas que ele era, nós somos. Agora, tomando frase por frase, isso envolve todo o mistério que vem lá milhões de anos antes da fundação do mundo, da criação. Uma eternidade
Nós somos filhos e filhas em sua promessa. Ele era, nós somos resultado do que ele era, do que ele é, Salvador. Por isso somos salvos. Por isso somos cristãos. Normalmente se pergunta, de que igreja que você é? Você é o quê? O irmão Brennan dizia, eu sou cristão. Ele se tornou o meu pecado para que eu pudesse se tornar sua justiça. Como a gente se sente pequeno, porém agradecido. Vai numa sentença. Chega numa sentença diante do juiz, e que se ele te condenar, você vai morrer. E logo o seu advogado para na brecha. Você sai livre? Sai do fórum, lá da presença do juiz, livre, livre, completamente livre, vai embora. Ele se tornou o meu pecado para que eu pudesse se tornar sua justiça, para que eu pudesse estar livre. Você está livre. Meu Jesus. Essa é uma palavra que dá base para uma oração bem real, bem consciente. Oração consciente. E te leva a falar a palavra. Ele tornou o seu pecado para que o seu fosse apagado. Você não existe, ele tomou. E ele levou lá para o inferno. Porque Jesus não ficou no inferno, mas os pecados ficaram. Agora veja a gratidão que tem que existir. Ah, meu Deus. Aí a gente fica... Como que Deus é bom? Ele tornou seu pecado... Por causa do amor de Deus. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Então Deus não pode ser nenhum, não pode ver nenhum pecado em você, desde que sua confissão seja em Cristo Jesus, desde que você se colocou diante dele e disse: Senhor, eu sou o pecador, tem misericórdia de mim. Aquele publicano pecador voltou justificado
para casa. Jesus disse, e justificado é como se nunca tivesse feito aqui. Mal algum. E haveis sido lavados, perdoados, e haveis sido justificados. Justificado é como se não tivesse nunca, nunca. Mas espera um pouco. Alguém disse, tempo atrás, alguém disse, se eu cresce em uma coisa como esta, que não tem nenhum pecado, eu soltaria o vapor, eu pintaria o sete, eu iria a todos os salões de baile, eu ficaria bêbado e tudo mais. Por quê? Você já está seguro em Cristo? Que diferença faz isto? O pecador falando. E às vezes esse espírito vem atacando a gente. Está vendo? Por quê? Como? Como pode ser? Mas irmão Brana diz, se o amor de Deus alguma vez atingisse seu coração, na ternura de Jesus Cristo, você estaria tão enamorado dele que o mundo estaria morto com o seu pecado. As coisas naturais se põem assim entre Deus e a pessoa. O pecado. Mas isso abolido, então não tem nada entre Deus e o salvo, entre Deus e o crente, no sentido da palavra. Isto é como você sabe que tem o Espírito Santo. Aleluia. Nós vamos orar hoje baseados nisto. Não porque você pode gritar, clamar, falar, ou falar língua estranha, ou seja o que for. Porém, quando o pecado torna-se morto e você está vivo em Jesus Cristo, o amor de Deus, quão rico, quão puro, vem! Orem, orem, fale, falem com Ele, com gratidão no coração. Nós não pensamos como aquela pessoa disse, eu vou pintar o sete. Se é assim, eu estou perdoado? Não.
expulsa toda depressão, porque você fica insegura, inseguro diante de Deus. Expulsa. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. É com você. É com você a oração. O louvor, a adoração. É com você. Peças de roupas. Velas. Ai, Senhor, Senhor, socorre esses aflitos que estão aqui nos pedidos de oração. Socorre, ó Pai. O Senhor é o socorro bem presente na angústia. O Senhor dá ânimo. Coragem. Essas peças de roupa, esse livro de oração, os pedidos de oração estão diante do Senhor. Aleluia. Esses pedidos de levantar de mão já ficam feitos. Estou com eles pedidos aqui, ó, levantando a mão. Com eles na minha mão. Em nome de Jesus Cristo. Ele ouve a sua oração. Jesus é o mediador entre Deus e o homem, entre Deus e você. E estamos livremente perdoados e absolvidos. Obreiros, evangelistas, diáconos, orando. Cabe a vocês orarem com fervor, contagiar o auditório. A sua oração, irmã, estimula a sua vizinha, seu vizinho. Faz isso. Expõe o sinal. Eu preciso tanto quanto você precisa. Todos precisamos dessa mediação. Agora, Deus não se agrada se você fica
aí dentro de um casco, encolhida, encolhido. Ele quer ver você cantando, louvando, bendizendo o nome do Senhor. Ele quer ver você alegre, lendo, orando, dando graças a Deus. Só de você estar aqui, onde é que você estaria se você não estivesse na mensagem? Onde você estaria? O que seria de você no mundo se você estivesse no mundo? Então por que não viver agradecida, agradecido? Por que tanto abatimento? Sabendo que nós fomos absolvidos, perdoados, lavados, redimidos. Essa é a base da oração. Oh Deus, eu peço misericórdia, mais do que ele teve, mais do que ele tem, mais do que ele ofereceu lá no Calvário. Essa é a misericórdia. Agora fala a palavra. Fala a palavra da cura do seu filho. Fala a palavra da cura da sua filha. Da libertação. Todos aqui no estúdio, no átrio. Lá no berçário, na internet, todos estão diante do Senhor. Pensa quem seria você, o que seria de você? Eu estou falando, louve. Você não pode glorificar a Deus. Eu estou falando, glorifique a Deus. Você tem que ter estímulo próprio para louvar, para adorar, para orar. É vida própria. Moisés parou na brecha. Jesus parou na brecha. Moisés não tinha o sangue que pudesse salvar. Mas Jesus, sim. Sim.
Vai orar só em espírito, é? Vai orar só em espírito? Ou com a voz também? Fale a palavra agora, fala. Fala a palavra por uma filha, por um filho, pelo marido, pela esposa, pela saúde de alguém, sua amiga, seu amigo. Fale a palavra. Oh, que beleza. Aleluia. Aleluia. Oh, Senhor. Só de pensar, gente, eu creio no profeta de Deus. Eu creio na mensagem. Só de pensar nisso. Por isso eu estou aqui. Poderia estar num lugar muito diferente, perdida, na rua, perdido, bêbado, fumante, mentiroso, adúltero, pensa o que fez ele por você. Ah, tem que só dar glória a Deus mesmo. É, tem mesmo, viu? Porque... estão sendo levantados. Todos os pedidos, levantar de mão. Todos os pedidos estão diante do Senhor, do mediador, do curador. Ele é curador. Ele é curador. Ele é salvador. Agora vamos cantar de pé.
Vamos cantar de pé. Orando, cantando, cantando, orando. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.